Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1618 de hoje, terça-feira, 1717 de hoje, terça-feira, 6 de setembro de 2011, vamos às manchetes. Edital do Ministério Público do Rio contempla o sistema Rio. Guerra da cota racial ameaça para concursos. Arquidiocese do Rio exige Cristo fora de site de traição. Alemão ataca Comando Verde. No guia o dia de viagem, Nova York em roteiro alternativo. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ofuxi. Coleção Profissionais de Sucesso. Começa amanhã, destaque-se no mercado de trabalho. Juntando 3 selos e pagando R$7,80 você receberá um volume da coleção. E o Jornal André Amorim começa. Essas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo às 10 da manhã. E o e-mail brasil@cagbrasil.com e o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra.
Piadinha. Cova de advogado. Por que todo advogado deve ser enterrado em uma cova com 14 palmos e não 7? Não sabe? É porque no fundo, no fundo, todo advogado é uma boa pessoa. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Edital do Ministério Público do Rio contempla o sistema. Rio, guerra da cota racial, ameaça para concursos. PSDB vai entrar com ação contra decreto que reserva 20% das vagas para negros e índios em seleções públicas. O Supremo Tribunal Federal é que vai julgar o caso. Detalhes na página 22 do dia. Na página 16, na seção Rio de Janeiro, bala perdida mata menina de 6 anos em favela no Caju. Na página 6, na seção Rio de Janeiro, morre mais uma vítima do acidente com o bonde de Santa Teresa. A Arquidiocese do Rio exige Cristo Redentor fora de site de traição. Imagem do Redentor está em anúncio de serviço na internet para agendar relações extraconjugais no Brasil. Detalhes nas páginas 4 e 5 de o dia. Alemão ataca Comando Verde. Moradores acusam militares do exército que integram a força de pacificação de truculência no domingo. Eles apelidaram as tropas que ocupam um complexo de favelas de Comando Verde em alusão à facção criminosa que dominava a região. Na Cidade de Deus, a sede da unidade de polícia pacificadora foi atacada. Detalhes nas páginas 14 e 15 de o dia. Na sessão ataque, Rio terá 8 jogadores na seleção. E mais, Ronaldinho dá show no 1-0 contra a Gana. Aliás, quem fez o gol foi o Damião, né? Não me lembro se é Rodrigo Damião ou alguma coisa assim, Damião, né? Mano chama atletas de Flamengo, Flu, Vasco, Flamengo, Fluminense, Vasco e Botafogo. Líder de torcida que perseguiu Fred, proibido de ir ao Flu. Detalhes nas páginas 43 e 44 na seção ataque. No guia o dia de viagem, Nova York em roteiro alternativo. Cidade também tem ótimas opções de gastronomia longe da famosa Times Square. E agora as notícias do site O Fuxico. Ex-jogador Sócrates é internado novamente em estado grave. Com um novo sangramento estomacal, ele volta ao UTI do Hospital Albert Einstein. Após ter recebido alta há 9 dias, o ex-jogador Sócrates voltou a ser hospitalizado ontem, segunda-feira, dia 5, com um novo quadro de sangramento estomacal. De acordo com informações do portal G1, Sócrates está na UTI do Hospital Albert Einstein, na Zona Sul de São Paulo, e seu estado de saúde é considerado grave. A mulher do ex-jogador, Kátia Baianelli, confirmou que o marido apresentou sangramento e teve de ser internado às pressas. Ainda segundo a reportagem do G1, a esposa de Sócrates está bem abatida. A equipe médica tenta estancar o sangramento e pediu que todos olhem pelo escárnio. Na saída do Albert Einstein, ou do Albert Einstein, do Albert Einstein, no sábado, dia 27, ele declarou que havia sofrido uma crise de cirrose hepática e que estava pronto para uma nova vida. Segundo o jogador, seus atuais problemas de saúde foram provocados pelo alcoolismo. O ex-craque é considerado um dos maiores ídolos de todos os tempos da torcida corintiana. A reportagem de O Fuxico tentou entrar em contato com a assessoria do hospital, mas não recebeu nenhum retorno até o momento. Datena diz não ter interesse em se candidatar a prefeito. O apresentador desmentiu a notícia.
A notícia que Datena teria sido sondado por um partido para se candidatar à prefeitura de São Paulo agitou a cidade. Conhecido por seu jeito explosivo, o apresentador do Brasil Urgente da Band, que sempre cobra resultados e melhorias por parte dos governantes da polícia, conversou rapidamente por telefone com o Fuxico sobre uma possível candidatura. Não tem nada de candidatura! Eu não tenho interesse! Disse Datena, que já estava entrando no ar em seu programa Brasil Urgente da Band. A Fazenda. Compadre Washington, Joana Machado, Thiago Galhaço e Bruna Surfistinha estão na roça. Um deles deve escapar do paredão na próxima terça-feira. Na noite deste domingo, dia 4, Bruna Surfistinha, Joana Machado, Thiago Galhaço e Compadre Washington foram colocados na roça. Porém, um deles pode escapar caso vença a prova do fazendeiro na terça-feira, dia 6. No desafio semanal desta noite, Bruna Surfistinha, Joana Machado e Thiago Galhaço disputaram uma prova na qual um circuito com plataformas de bandeiras teriam de ser liberadas uma a uma e por fim tocar em um bastão anunciando seu primeiro a terminar. Quem venceu foi Joana Machado, que escapou de ir para a roça. Os outros dois acabaram indo para o banquinho. Ela e Thiago disputaram pau a pau e ela venceu por um minuto. Já o líder Gui Pádua indicou João Machado para a roça. E quem elegeu o compadre Washington foram os votos da casa. Os votos foram os seguintes. Bruno Surfistinha votou em compadre Washington. Dinei votou em Marlon. Marlon votou em Dinei. Joana Machado votou em compadre Washington. Valesca Popozuda votou em compadre Washington. Compadre Washington votou em Monique Evans. Tiago votou em Monique Evans. E Monique Evans votou em compadre Washington. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Agasalhada, Nana Gouveia corre na orla da Barra da Tijuca. A modelo não se incomodou com o frio que faz na cidade. Nana Gouveia não se incomodou com o frio que faz no Rio de Janeiro na tarde de sexta-feira, dia 2. No Rio de Janeiro na tarde de sexta-feira, dia 2. A modelo se exercitou na Orla da Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro. Com um modelito diferente do que o de costume, Nana correu toda agasalhada, com calça, blusa e um chapéu. Durante a atividade física, ela não desligou de seu celular. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1717 de hoje. Dia 6 de setembro de 2011, véspera do dia da independência do Brasil, feriado, né? Véspera do feriado da independência do Brasil. Fica por aqui, um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, pessoal. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui!